Fala galera, meu nome é Renato Souza, eu sou professor de Química. Hoje vamos estar falando aqui sobre funções inorgânicas de forma mais clara. Vamos falar aqui de óxidos. Tudo bem? Óxidos, na verdade, vão ser substâncias binárias, espécies binárias, onde o oxigênio é o elemento mais eletronegativo, tá? Na verdade, nós podemos ter óxidos iônicos, como por exemplo CaO, e podemos ter óxidos moleculares, como por exemplo CO2. Normalmente, esses óxidos iônicos formam como principais substâncias quando reagem com água, por exemplo, algumas bases, CaOH2. Agora, substâncias moleculares, elas formam ou óxidos neutros que não reagem com água, como por exemplo CO, e na verdade podem reagir com água, como o CO2, e formar o H2CO3. Tudo bem? Então aqui, por exemplo, nós temos uma reação que não ocorre com o CO. Bem, tendo como base esses processos de reações entre óxidos e água, formando bases e formando ácidos, nós podemos tentar resolver uma questãozinha do Enem 2016. Bom, então vou limpar aqui nosso set para, na verdade, analisar essa questão de 2016. A questão do Enem PPL 2016 fala o seguinte: que o processo de dessulfurização é uma das etapas utilizadas na produção do diesel. Esse processo consiste na oxidação do enxofre presente na forma de sulfeto de hidrogênio a enxofre elementar sólido, que é posteriormente removido. Um método para essa extração é o processo Claus, no qual parte do H2S é oxidada a dióxido de enxofre, SO2, nosso óxido, né, em questão. Então, esse gás é usado para oxidar o restante do H2S. O composto de enxofre remanescente e as demais moléculas presentes no diesel sofrerão combustão no motor. E aí, tudo bem, né? Então, ele está falando que o SO2 vai estar reagindo, é o nosso óxido, é a principal substância em questão. E aí, ele traz o seguinte: o benefício do processo Claus é que na combustão do diesel é minimizada a emissão de gases. E aí, veja, como ele, na verdade, citou anteriormente aqui para a gente, por exemplo, H2S, SO2, o SO2, na verdade, é um dos gases que ele pode estar entrando em contato com a água e formando um tipo de ácido, não é? Então, trazendo aqui a reação, se eu pego o SO2, coloco para reagir com a água, ele pode estar formando H2SO3, que é um ácido. Então, no momento em que ele coloca para reagir o SO2 e não emite mais ele para o ambiente, ele está minimizando a emissão de promotores da acidificação da chuva ácida, que é um óxido ácido, o SO2. Tudo bem, galera? Então, essa foi uma questãozinha aí sobre óxidos da parte de inorgânica. Espero que tenha colaborado falando aí sobre óxidos ácidos e óxidos básicos. Espero vocês para as próximas aulas. Um grande abraço e tchau, tchau!